E depressão no organismo é por causa da carência de biotina, que é uma substância encontrada na carne bovina. Obrigado. Por favor, doutor. Só respondendo a essa afirmação falsa, a biotina não causa nenhum tipo de depressão. Tá ok? O ser humano não sente necessidade de biotina. Principalmente o ser humano, como sapiens vegetais. Mas, dando continuidade, eu gosto muito de macaxeira. Tem que falar, né? Dando continuidade, senhor Getúlio. Esse povo vegetariano. Senhor Getúlio. O senhor sabe, o senhor lembra a hora na qual o senhor presenciou o senhor Don Corleone? Na verdade, não cheguei a presenciar com meus próprios olhos, mas, assim, meus animais sumiram simplesmente sem uma explicação e, assim, como saber... Não, ele disse, protesta. Protesta aceito. Ele falou que não viu com os próprios olhos dele. Você aceita isso, meritríssimo? Ele não viu, ele não tem provas que foi meu cliente que fez isso, esse tráfico de animais. Ele não viu com os próprios olhos. Desculpa. Por favor, nós temos todas as imagens. É inevitável você querer defender o crime. Nós temos todas as imagens registradas. O crime deste. Continue, senhor Getúlio. Sim, como eu disse, eu não presenciei o roubo de animais, né? Mas, assim, como sabemos, nos dias de hoje, os abatedouros são todos legalizados, né? E para isso, eles compram os animais. E meus animais sumiam sem que eu ficasse sabendo. E na região, o único... Tá bom, obrigado, tudo bem. Obrigado. Obrigado, testemunho. Retire-se. Tá bom, obrigado. Tá bom! Retire-se, por favor. É fato, presença do juiz, é fato de que o ser humano não necessita mais de necessita por proteínas, todos os tipos de proteínas, todos os aminoácidos podem ser consumidos naturalmente pelos vegetais. Os vegetais sintetizam os 9 aminoácidos essenciais que nós necessitamos. Entre eles, temos fenilalanina, teoamina,
Lina. Uma das dicas. Leucina. Isoleucina. Então a menina. Que são produzidos por todos os vegetais. Então, não há uma carência perfeita para o ser humano vegetariano. Aliás, o vegetarianismo é a verdadeira nutrição do ser humano. Carne é apenas um luxo. Eu não escutei esse luxo egoísta que foi imposto em nossa sociedade por aqueles mais primitivos no tempo das cavernas. Obrigado, promotor. Eu não terminei. Foi apenas uma questão de coincidência. Era glacial. Não tinha, para nossa espécie ancestral, condições de sobreviver. Já que eles não tinham vegetais, tinha apenas carne, então eles começaram a se alimentar de animais mortos, passando depois para o predatismo carnívoro. Então, proteínas facilmente podem ser conseguidas, vitaminas como nos vegetais, gorduras da melhor qualidade, gorduras insaturadas. Desconversa. Mentes protestam, mentes. Protestam assim. Na verdade, os vegetais, eles possuem a celulose. Como nós sabemos, os vegetais, eles possuem a celulose, a composição. E a celulose não é diferente do nosso organismo. Vai de você, dentista, senhor. É você começa a ver todo tipo de vegetais. É folhas, frutos, é o cabo, nariz, abre mais pau. E dá um pau, vai dar você de tecido. Pó, é altíssimo, cara. É uma das vegetais, meu. É tudo que eu penso. O que você tem isso, dentista? Com licença. Olha, pra isso tem uma explicação. E se precisar do nome de porque não somos herbívoros, somos vegetarianos, envolvem três coisas, frugivorismo, frugivorismo, tudo aquilo que não seja herbívoro, porque nós não podemos gerir essa vida, porque não temos celulares. Ele gosta de verdura. Em compensação, ele nosso corpo é totalmente adaptado. Ele gosta de verdura. A digestão de todos os outros tipos de proteínas. Todos os outros tipos de carboidratos, todos os outros tipos, menos animal e gorduras. Mata uma caixeira com a peça. Por favor. O médico sendo ser humano não necessita mais de carne. E sabemos disso. Tanto que a legislação da Terra, composta por 20 trilhões de pessoas, Meritíssimo, eu me apresento humanista, euzinho aqui apresento uma lista, na verdade, Meritíssimo, de várias coisas, nós temos aqui a carne bovina. Veja, Meritíssimo, contém vitamina E, alta colesterol, né, contra a anemia. Nós temos também vitamina B1 e alina, vamos dizer, BRB. Eles que informação dos negros. Temos também vitamina D6, piridoxina, que conta anemia e contrações musculares. Temos também biofina belíssima, que causa fadiga, depressão, que pode acontecer com o meu cliente, que também morre de lesões e várias coisas. E temos o ácido fólico, que também causa anemia. Respondendo. Toma na carne bovina. Respondendo mais uma vez ao analfabeto. Ele gosta de verdura. Todas as vitaminas do complexo B podem ser generosas de verdura. Por favor, do que há se presente aqui. Sem senhor ao lado dele. A próxima vez esse que jeito de julgamento não vai ter jeito. Escorrega do que há. Por favor, continue.